Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Rayman de PS1, cara. Bora começar esse gamezinho pra ver como é que ele funciona. Nunca joguei na minha vida toda. Mas sempre tem uma primeira vez pra tudo, né? Então bora aqui, ó. Clicando no Start, bora começar. Vamos ver como é que funciona isso. Rainier Memory Card. Rapaziada, tô com minha rinite atacada, rapaz do céu. Tá foda, hein? Mas tranquilo. Copy mesh, impeach, freezing, start, será? Aqui. Ok. BA. Hoje pra vocês abaixar alguma coisa, é tudo no famoso next. Antigamente era tudo x. Já entrar no jogo. Bora. Rayman. Esse jogo é muito top, cara. Os novos são da hora. Como que pula alto? Eu acho muito da hora esse personagem, cara, porque... Ah, sei lá, cara, ele é... Esse, da hora esse personagem. Aqui. Ah, acho que agora eu consigo pegar os outros ali. Vamos pular pra cá. Rayman. Sobe, pula. Agarra. Sobe. Ah, não para não. Não deu certo. Deixa eu subir pra cá aqui agora. Ai, caí na água. Ô, louco, é igual o... O personagem do Vice City. Não pode relar água nele que ele morre. Ah, deve... Ah, eu não catei ainda. Que bosta. Pera aí, cata aqui. Tem que pegar aquele lá, né, cara? Não posso passar sem pegar. Peguei, agora apaguei. Peguei. Não sei pra que serve, mas peguei. Aí, passamos aqui já. Morrendo uma vez, mas passei, tá bom. Isso que me importa. Pula. Peraí, volta aqui. Acho que tinha alguma coisa pra gente pegar aqui, não tinha não. Ai, não agarrou. Não consegui jogar, vai aqui mesmo. Como que pega? Será que isso aqui lá em cima, né? Acho que não tem como. Pra que serve esse P? Será que isso aqui é vida? Ó, agora começou a aparecer bastante personagem diferente aqui, ó. Já era, passamos mais uns aqui. Risadinha. Vocês não estão escutando porque eu não tô colocando som do jogo por causa de direitos autorais, cara. YouTube tá chato, hein, cara. Meu Deus do céu, que negócio de direitos autorais. Hello, Rayman.
We better fire and jingle help me. Air and cast in cavern near man. Louco, cuspiu em mim, nojento. Como que eu subo ali? Não tem como. Tem que subir lá em cima, mas como que eu subo? Olha lá que da hora, tem isso aqui da mão, não sabia não. Alguma coisa era pra fazer, né? Tá meio complicado jogar pra lá, né? Aí foi. Acho que deu certo. Não, pra cá. Tá louco? Achei que ia morrer agora. Precisa pegar aquilo lá em cima, mas não tem como pegar. Louco, deu soluço aqui no cara que me matou. Tranqueiras. Não, pra cá, pra cá. Não, desce não, mas. Acredito que eu fiz um serviço desse. Nossa, agora até jogar lá pra cima, rapaz, isso vai demorar muito. Vai, vai, sobe, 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 sobe. Não, pra cá, pra cá, pra cá. Ah, pra cá, carambinha. Não, droguinha. De negócio, hein. Ah, tem outro aqui. Não, pra galera. Calma, calma. Não, não, por favor. Ah, que se lasque. Ah, me segue? Do mundo dado errado, do mundo dado errado. Ó, pra você ver. Tô muito burinho. Pera aí, eu vou jogar pra cá de novo. Vou vir aqui e ela vai ter sumido ali. Agora tem outra ali pra gente. Isso. Não, pra cá, pra cá. Ai, sou muito burro. Não, pra cá, pra cá. Cai, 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 cai. Foi. Pega aqui. Ah, ô! Oh. Ah, mano, não dá assim ela pra ela me acompanhar, ela não me acompanha.
Não vou falar nada, não vou falar nada, não vou falar nada. Fica quietinho na minha que eu ganho mais. Ai, mano, sou muito burrinho, cara. Fala pra você ver que negócio desgramado, cara. Fala pra você, hein? Dificinho o negócio, hein? Vai pra lá também, vai. Agora eu vou conseguir, agora eu vou conseguir. Ah, mano, pelo amor de Deus, essa bola aqui é muito ruim, cara. Ah! Desisto, desisto. Não vou pegar aquela bosta, não. Vou pular ali e não vou pegar aquela bosta. Não vou, não vou e não vou. Droga, mano. Não, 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 não. Não, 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 não. Agora eu vou conseguir. O problema é que isso aqui agacha. Vem, vem, vem. Foi. Da hora isso. Ai. Tinha que salvar os carinha ali, mas não. Nossa, brotou bicho até na terra até. Vagabundo, vagabundo tal. Não morre, caramba! Como assim? Como assim não morre? Ô louco, que isso? Não, vou do lado do começo, misericórdia. Já era. Tomou, tomou, tomou. Tem que vir aqui, ó. Não. Abri, eu soltei mais um aqui. Tomou papudo. Eu acho que aquilo ali é meu checkpoint, eu acho, cara. Se eu não estiver enganado.
Ô, vagabundo. Tomou, papudo. Ai, se eu morrer aqui, eu vou ficar puto. Ô, caramba. Ah, mano, morri. Que droga. Vai dar game over de novo, cara. Como eu sou um noob mesmo, né? Foi. Desgramadinho. Tô com uma vida só. Ah, desisto, pessoal. Então é isso. Espero que tenha gostado do vídeo. Like aqui embaixo, se inscreva no canal. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, é nóis e fui. E eu me irritei com esse jogo. Tchau. Falou!